Você é tão bom quanto a sua última luta é uma das frases mais duras, frias, insensíveis, porém verdadeiras ditas no meio do MMA. O tal do viés do imediatismo é algo humano, ainda mais no meio do esporte, do entretenimento, impera esse lance de o que você tem feito por mim ultimamente. BJ Penn hoje em dia é tratado com galhofa, se Anderson Silva não tivesse ressurgido no boxe, muita gente lembraria mais dos últimos anos turbulentos do que do passado glorioso e por aí vai. E não tem solução, porque ou você fica no esporte tempo suficiente para ver o rendimento caindo e a nova geração tomando conta, ou você aposenta cedo, no auge, como Rabib Nurmagomedov e Jorge Sampier, e passa o resto da vida escutando que você é medroso, que por que, que você não voltou? porque não volta? Que o fulano te venceria, o ciclano também, etc, etc. A última vítima dessa visão mais míope, curto prazista, claro, foi Amanda Nunes. A Leo foi derrotada no sábado pela Juliana Penha e pronto, nas redes sociais não presta mais. No caso da Amanda, vocês sabem bem que por um motivo ou outro, parte dos fãs já tinha uma má vontade muito grande para com ela. E se, nem dupla campeã representando o seu país, ela agradava a todo mundo. Depois da pior atuação nos últimos oito anos, então, a situação piorou demais. A Amanda foi praticamente cancelada. Ainda assim, entendendo que esse tipo de reação não é inédito, faz parte do esporte, fiquei muito surpreso como já estão descartando a Amanda por aí. Pessoal, ela tem apenas 33 anos, é jovem, em 26 lutas profissionais, sofreu apenas dois nocautes técnicos. Não tem tantas guerras, traumas e quilometragem assim. De fato, teve uma noite desastrosa, abaixo da crítica. Não apareceu, deu tudo certo certo pra adversária e tudo errado para ela. Não tô dizendo o contrário. No podcast da semana, falei sobre vontade, fome. Até o sucesso é cansativo. Ser a número um também envelhece, se torna monótono. Será que ela, com a geladeira cheia, se preparou tanto quanto a Juliana com a geladeira vazia? Porque para Amanda, a Juliana era apenas estatística, mais uma qualquer, um número. E a megera venezuelana, a Leoa era o ticket da mega-sena. A história do campeão que ficou confortável com o sucesso e teve que queda brusca de rendimento, é mais velha do que andar pra frente. Essa, inclusive, é a teoria do próprio Dona White. Hoje ainda escutei de uma pessoa próxima da Amanda que algumas coisas nesse camp foram diferentes, ou seja, ela não repetiu a mesma fórmula do sucesso dos últimos anos. No podcast, o Carrano também citou o livro do André Agassi na questão da autossabotagem, e ontem o Michael Bisping foi pelo mesmo caminho, disse que a Amanda se frustrou e acabou desistindo. Eu insisto na tese do ego, mesmo sendo tocada de de novo e de novo, Amanda achou que conseguiria aguentar e que resolveria a luta a qualquer momento quando sua mão conectasse. Se ela estava mal preparada, pouco motivada ou foi vaidosa, não sei. Alguma tese explica o que a gente viu no último sábado, ou de repente é um somatório de tudo isso. Agora, achar que a Amanda, que ela mesma que já venceu todo mundo, não pode corrigir erros e voltar melhor para revanche, pra mim é loucura. Gente, o caso dela não é o do de Garbrand, ela não perdeu cinco das últimas seis, foi nocauteada quatro vezes e teve o jogo completamente desfigurado. Havia até uma teoria maluca de que ela não aceitaria revanche imediata, que já foi prontamente desmentida por ela. Abre aspas. Vocês acham que eu vou sair de Cena assim, desequilibrada, sem dúvida aceito a revanche. Me deu um tempo para acertar as coisas e voltarei melhor do que nunca. Não tô nem dizendo aqui que ela vai vencer a segunda luta com certeza. De repente a Juliana tem o número dela, o jogo encaixa perfeitamente e o cinturão tá perdido para sempre. Mas se a Amanda é tomada por um espírito competitivo de vingança, mínimo que seja, se prepara de corpo e alma e faz a estratégia correta, com plano A, plano B, de repente chutar mais, se tiver tomando golpe limpo. Não marcha para frente achando que vai dar tudo certo. A gente já tem uma luta completamente diferente, outra luta. Até porque vamos combinar, não dá para piorar muito, né? A Amanda nada fez, nem boxeou. Parece que tava ali só pra jogar overhand e nocautear rápido. Então, apesar do resultado, não acho que a Juliana Penha virou essa devoradora de planetas. E uma vencedora do quilate da Amanda, que, repito, não tá superada pelo tempo, tem potencial para recobrar o cinturão e retomar a caminhada de onde parou, mostrando que o UFC 2009 foi apenas um acidente de percurso. Essa mudança, claro, só depende dela. MMA é um jogo muito mais mental do que se diz por aí. Como tá agora o luto da Amanda depois? depois da dura derrota e tanta crítica do público, porque se parar para pensar até os jornalistas que formulam os rankings pesaram a mão, porque mesmo ainda sendo a campeã peso pena ela despencou no ranking peso por peso para a terceira posição. A Arqu inimiga a rival Valentina Tchavitiankov virou a número um e até a Rosa Namarunas passou. Tem também o lado da Juliana, ela pode crescer agora que é campeã, ficar mais confiante. Enfim, todas essas respostas, agora que a revanche foi confirmada, a gente vai ter nos primeiros meses de 2022. A pergunta que deixo aqui é. Vocês acreditam como eu que por tudo que a Amanda já mostrou até hoje, é até provável que ela dê a volta por cima ou depois da atuação de sábado com um nível muito baixo já era. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, quero saber a opinião de vocês, porque eu tô vendo muita coisa diferente nas redes sociais. Peço também aquele joinha de sempre, porque ajuda o, o sexto round a circular pelo YouTube e lembrando como sempre que esse mês sortearemos cinco camisas do sexto round. Também os membros do canal participam do conteúdo e ajudam a gente a crescer. Se você considera virar membro, é só clicar no botão azul, seja membro, aqui embaixo. Não percam o podcast de ontem que a gente passou. O UFC 269 é limpo e a minha resenha de Charles do Bronx versus Justin Gate, o próximo adversário do brasileiro campeão dos leves, e eu digo quem é o favorito para essa luta que também deve rolar no começo de 2022. E de repente faz até um, dão até uma casada, né? Amanda Nunes e Juliana 2 e Charles do Bronx e Justin Gate no mesmo evento. Vocês conferem os links clicando aqui do lado e como sempre, muito obrigado pela audiência. Um grande abraço e até a próxima.